está você? Como foi que... Que lugar é esse? Eu não sei. Mas eu encontrei isto flutuando naquela... bacia. Essa não é uma bacia qualquer. É uma penseira. Para ver memórias. Tem pra Android esse daí, tipo uma versão light? Será tem? Que... Está tudo pronto. A chave foi escondida? Talvez bem demais. Quem sabe o caminho que nós abrimos? É impossível de seguir. Só vai ser impossível para quem não puder ver rastros de magia ancestral como eu posso. Sua habilidade é de ver mais que os outros não será suficiente, Percival. Estamos confiando segredos poderosos à pessoa que seguir esse caminho. A quem faça de tudo por esse conhecimento. Sim. E se estivermos corretos, Charles, a bruxa ou o bruxo que concluir as provas terá provado merecer esse conhecimento. E eu, a responsabilidade eu. Que o acompanha. Eu mesmo. Fizemos todo o possível. É isso que você vê? O brilho. Que os circundava? Sim, senhor. Impressionante. Consigo ver magia? Rastro de magia ancestral, para ser exato. A magia que Miriam sempre acreditou existir. Mas que nunca... Miriam e talvez Jorge morreram buscando um conhecimento adormecido há séculos. E você... Parece ser a chave para entender o motivo. Queríamos... Isso é bem diferente de quando olhei um momento atrás. Alguém está vindo. Quem eram eles? Eu não sei, mas o senhor não devia estar aqui. Puta que eu pariu, hein? Razão. Agora eu arrumei um grande e pequeno problema. Olha a tropa como é que chega. A reputação me precede. Ó lenda. Eu estava começando a achar que ninguém visitaria o cofre do Rackham. E por que você está aqui? Não precisa ser assim. Podem me entregar o que encontraram aqui e podemos deixar tudo isso para trás. Senhor, eles tinham a chave do cofre. Meça suas próximas palavras. Eu só estou dizendo que as instruções do cofre 12 eram bem claras. Senhor, eu insisto. Eu só posso conceder acesso a alguém com a chave. E o senhor não tinha... Não tenho paciência para traição. Então... Onde estávamos? Não conseguirá nada comigo. Bem, talvez sua jovem companhia aqui seja mais útil. Gigante desse tamanho pra derrubar os pequenos, né? Não era mais fácil ter chamado um cara do mesmo tamanho. Não tem gigantinho pra ele achar esse pequenininho, ó. É igual eu tentando matar barata, pô. Conheço uma saída! Professor!
Você está bem? Sim, senhor. Nunca vi um duende tão poderoso. Parecia que minha magia nem surtia efeito. Onde estamos? Não pode ser. Quem colocou a penseira, o relicário e todas as dicas, queria que alguém com a sua habilidade chegasse até aqui. Venha. Temos uma cerimônia de seleção para atender. Essa música me pega, hein? Não, pô. Não, pô. Tem que esperar muita coisa. Zerou o game, parabéns. Aí desanima o cara, pô. Esse download aqui tá mexendo? Não é possível, velho. Qual casa você pegou? Nem peguei casa ainda, mano. Tô parado aqui na varanda fora, pô. Agora, como é que... É uns 20 minutos aí? Comprou no perigo o jogo? Finge que não tá ligando, que carrega mais rápido. Não tem garantia. DRKZ já virou até bruxo, não é possível, mano. O que aconteceu com o meu jogo, velho? Qual casa você vai pegar? Mano, não sei, velho. Não sei. I don't know. Milhões de anos depois, que isso, mano?
cara não sabe baixar o jogo, mas o jogo tava baixado, mano. Isso aqui foi trollagem, pô. Reinicia o jogo. Instalando texturas de alta definição. Mensagem do dia. Fã clube de Harry Potter para importar sua casa e sua varinha. Já joguei 29 minutos de jogo. É isso? Oh. Venha. Temos uma cerimônia de seleção para atender. A Lanzoca já zerou, zerou não, já? Tem como não? É, tá indo rápido aqui, eu acho. Se Deus quiser, amém. Vou deixar aqui aberto e vou trabalhar. Vou ali trabalhar. Daqui a pouco eu broto. Até volto aqui, olha só que beleza, mano. A voz ficou outra parada. Só que já são 2h34, né, mano? Nossa, chat, mas sinceramente, vou esperar pra jogar amanhã, não, mano. Tu vai jogar tudo em live ou tu vai jogar off? Mano, não sei. Deixa eu pesquisar aqui, ó. Quer ver, ó? Quanto tempo de gameplay Legacy? Hogwarts Legacy. Hogwarts Legacy, campanha principal, tem 35 horas de duração. 35 horas de gameplay? Tudo em live. Caralho, 35 horas de gameplay? Tudo em live, pelo amor de Deus. Tu vai miar que eu sei. Não vou, mano. Não vou miar, confia. O Alan não terminou, não. Não, não tem como, mano. 35 horas de gameplay, não tem como ter terminado. O bom é que se eu clicar aqui, mesmo que eu não esteja no PS, eu consigo ficar vendo aqui de vez em quando. Tá. Vou pra Blaze, hein, meu chat. Pode ser? Vou pra Blaze um tico. Fica aqui uns minutinhos, fico ali de olho. Quem quiser ir dormir, pode dormir de base, de descanso. E amanhã vocês assistem a gameplay pelo VOD, não sei. Ou Vavá. Dá pra ir um Vavá. Eita. É manete, ah, que bom. Não perdemos a cerimônia de seleção. Não sou especialista, mas me parece mais apropriado. Bom, eu preciso estudar esse relicário, mas primeiro devo contatar o Ministério. Devem saber o que houve com George e serem avisados sobre Rainrock.
Por enquanto, peço que mantenha tudo o que aconteceu esta noite só entre mim e você. Claro, senhor. Obrigado. Tudo pronto para a cerimônia? Ai, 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 é agora? É agora. Vinils Nigelus Black. Prepare-se para conhecer o diretor. Fig, que bom que se juntou a nós. A cerimônia de seleção terminou. Surgiram complicações. Complicações? Parece que o problema com duendes foi... Duendes, não tenho tempo para rumores, Fig. Estou perdendo pouco da paciência que me resta. Se tiver sorte, talvez consigamos realizar sua seleção esta noite. Entrarei em contato. Fala, rapaziada! Fica à vontade, hein? Fica à vontade que o pai chegou. O pai vai ser a Grife. Grifinória. Oh, Harry Potter! Professora Weasley! Harry Potter me conheceu! Ele me viu! Boas-vindas. Você chegou bem na hora. Sente-se. Harry, sou seu fã, pai. Sou seu fã. Harry Specto! Specto! Faz aquela lá depois pra nós. Ah, a Avada Kedavra. Vejamos. Tem um pouco mais de idade, não é? Você vem com preferências e preconceitos. Algumas expectativas. Aulas do caralho, explorar. Eu quero explorar logo Hogwarts e o mundo além das terras do castelo. De fato, um espírito aventureiro traz muito aprendizado. Mas seus tipo de Grifinória também vão te ensinar muitas coisas. Eu me pergunto. Detectei alguma coisa em você. Um senso de... o que é? Ousadia, curiosidade, lealdade e ambição. Ambição, rapaz. Ambição? Posso demonstrar certa teimosia, mas é importante perseguir seus objetivos com obstinação. Ambição sempre. Interessante. Faz pouco tempo que descobriu que possui uma habilidade rara. Sinto uma ambição crescente. Uma grande sede de poder. Talvez o melhor... Não! Sonsina. Não! Sonserina, mano! Sonserina, mano! Era Lufa-Lufa Grifinória! Sonserina, mano! Chapéu seletor levará sua escolha em consideração. Sonserina conhecida como pela astúcia, ambição e fome de poder. Vou aceitar porque se o jogo me falou isso, às vezes eu não posso ser ignorante para não aceitar. Você é da Sonserina. Tamo junto, rapaziada. Harry, vou contra tu, hein? Tu se liga, molecão. Tu tá achando que esse negócio de engolindo o bolo é só contigo? O pai sabe também, caralho. Me joga lá naquele negócio da vassoura pra ver se eu não vou e decola. Tamo junto, rapaziada. Obrigado. A gente se vê por aí, hein? Se cuide. E mais uma coisa. Devido ao acidente infeliz no campo durante a final passada, a temporada de quadribol deste ano foi cancelada. Já chega! Não é como se eu tivesse banido o ato de voar. Mas, não me tentem. Vocês estão aqui para focar em seu futuro acadêmico. Todos têm muito o que fazer antes do início das aulas amanhã. Eu disse, todos têm muito o que fazer antes do início das aulas amanhã. Uma entrada e tanto?
Como é bom conhecer você. Eu sou... Professor Weasley, pode mostrar a sala comunal para nossa nova adição? Farei isso já, senhor. Como dizia, sou a professora Weasley. É um prazer te conhecer. O prazer é todo meu, professora. Como vice-diretor, é uma grande honra poder levar você até a sua sala comunal. Por aqui. Nem vai me perguntar meu nome, não, é? Por que ninguém fala Agostinho no jogo? Não é nada comum estudantes começarem no quinto ano. Talvez seja um desafio, mas sei que você consegue lidar. Eu tenho muito talento. Bem o que eu imaginava. Essa é a entrada da sala comunal da Sonserina. Para conseguir entrar, basta apenas dizer a senha correta. Aspiração. Muito bem. Aspiração. Eita, eita, eita. Muito bem. Agora, vá em frente e durma um pouco. Amanhã você terá um longo dia. Devo voltar pela manhã para levar você à sua primeira aula. Agradeço, professora Weasley. Não há de quê. Espero que goste da sua primeira noite em Hogwarts. Durma bem. Soninho. Ai, tudo verde por aqui. Sonserinou, hein, pai? Sonserinou. Todos já foram. É melhor eu ir pra sala comunal. Meu primeiro dia de aula em Hogwarts. Pelo jeito, eu vou ter que me apresentar. É a novidade do quinto ano. Deve ser estranho. Caralho, estão falando de mim ali que eu tô vendo. Já sabia disso. Posso ajudar? Ah, você que chegou ao quinto ano. Sou Sebastian Sallow. Boas-vindas à Sonserina. Agradeço. Nem todo mundo chega com escolta do Ministério. Ele era um amigo do Professor Fig e só estava viajando com a gente. Ainda assim, impressionante. Uma morte horrível, sem dúvida. Que bom que você e o Fig estão bem. Foi assustador, claro, mas... uma experiência e tanto, de qualquer forma. Uma perspectiva interessante. Como você e o Fig conseguiram escapar? Sinceramente, eu não me lembro de muita coisa. Não quis pressionar você. Sinta-se em casa. Podemos conversar depois. Foi um prazer te conhecer, Sebastian. Vou deixar você ler o seu livro. O prazer foi meu. Boa sorte hoje. Thanks. Troquei ideia com ele. Tá aprendendo aí, né? Considerou o dormitório um bom lugar pra ler. Melhor que a biblioteca. Oi, bebê. Tá joia? São serinou, hein? Tá quanto tempo aí? Você gosta de fazer uma magia, assim, que você me entende? Lumos!